Você quer conhecer tratamentos naturais e alternativas a antibióticos para o tratamento da bactéria H. pylori, que está associada a gastrites e outros distúrbios digestivos? Basta acompanhar até o final. Pessoal, temos uma grande novidade, o podcast do Dr. Alan Dutra. São dois feeds, um com material editado ou inédito e outro que funciona como espelho em áudio do conteúdo do canal do YouTube. Para se inscrever, pesquise dentro da sua plataforma preferida com o termo Alan Dutra ou consulte o link que vai estar na descrição. Se você fizer a pesquisa e não encontrar, por favor, deixe um comentário abaixo dizendo qual é a plataforma que você utiliza. Inclusive, no dia 23 de fevereiro de 2020, saiu um episódio sobre o fim do Alzheimer e no dia 1º de março, saiu uma compilação sobre dietas anti-inflamatórias. Dá uma conferida lá. Você sabe o que foi chamado de um micróbio de maior sucesso na história da humanidade? É um tipo de bactéria conhecida como Helicobacter pylori ou H. pylori para os íntimos e existe há pelo menos 200 mil anos. E na verdade não é incomum a pessoa ter essa bactéria vivendo dentro dela por toda a vida e nem sabe disso. Existem muitos pesquisadores que acreditam que o H. pylori faz parte da flora normal e a erradicação com antibióticos pode não ser a solução. Mas mesmo assim, a presença dessa bactéria aumenta o risco de gastrite, úlcera péptica e câncer de estômago em até 6 vezes. Algumas evidências estão associando a falta de H. pylori com aumento de incidência da doença do refluxo gastroesofágico, esôfago de Barrett e também aumento do risco do câncer de esôfago, do tipo adenocarcinoma. Então, se por um lado a ausência da bactéria previne gastrite crônica, por outro lado, parece que isso tem papel importante no aumento de incidência de refluxo e outras doenças do esôfago, incluindo câncer. Se essas observações estiverem corretas, isso sugere que os médicos não deverão no futuro eliminar o H. pylori de todo mundo, pois estarão trocando o mal pelo outro, trocando o risco de câncer de estômago, gastrite e úlcera péptica por doenças do esôfago. Além disso, a presença do H. pylori previne e regride asma e outras alergias em crianças. Então, temos que pensar duas vezes antes de sentar a lenha, erradicar essa bactéria e primeiro tentar outras opções mais naturais. Antibióticos, por exemplo, podem matar o H. pylori, mas também vão aniquilar as suas boas bactérias, as bactérias do bem que te ajudam no dia a dia. Talvez a saída seja mais ecológica, ou seja, controlar a quantidade de bactérias no seu estômago ao invés de eliminar ela do mapa. Mas quais seriam os sintomas de alguém com H. pylori cuja quantidade de bactérias saiu do controle? Seriam basicamente os mesmos sintomas de problema de estômago, como inchaço, arroto, náusea, desconforto abdominal e vômito. E em casos mais graves, dor abdominal intensa, fadiga, azia, náusea e vômito. Além disso, fezes escuras com aspecto de borra de café, diarreia, mau hálito, anemia, diminuição ou perda de apetite e úlceras pépticas. Mas como é que se pega H. pylori? Como eu já disse, tudo leva a crer que essa bactéria está há centenas de milhares de anos acompanhando os humanos e seus ancestrais. Então pode ser que isso não seja exatamente relevante, mas parece que se pode pegar através do compartilhamento de utensílios com outras pessoas ou através da água não tratada ou contaminada. Eu não vou aqui mencionar os tratamentos convencionais com antibióticos, porque não é o objetivo desse vídeo, ok? Mas se você quiser saber mais a respeito, certamente vai achar material sobre isso no YouTube e no Google. Mas quais seriam então as alternativas naturais para tratar? Método 1, probióticos. Como H. pylori a princípio seria uma bactéria indesejada ou ruim no estômago, pelo menos em grandes quantidades, faz todo sentido que os probióticos, que são as bactérias do bem, possam combater ou ajudar a combater naturalmente esse tipo de infecção. Um estudo controlado por placebo de 2012, publicado na revista Inflammation and Allergy Drug Targets, analisou os efeitos dos probióticos em pessoas com queimação de estômago em que foi constatado H. pylori. Eles descobriram que após o tratamento com um suplemento probiótico de 8 cepas, 13 dos 40 pacientes tiveram uma erradicação completa do H. pylori. Um outro estudo de 2017 concluiu que a associação de probióticos com antibióticos
pode aumentar a probabilidade de erradicação do H. pylori e diminuir os efeitos negativos dos antibióticos no sistema digestório. Os três probióticos mais estudados são, para isso, Lactobacillus fermentum, Lactobacillus casei e Lactobacillus brevis. É possível mandar fazer em farmácias magistrais ou de manipulação. Método 2, cominho preto ou nigela sativa. Uma pesquisa de 2010 descobriu que o uso diário de 2 gramas de sementes de cominho preto, moídas juntamente com o omeprazol, foi mais eficaz no tratamento do H. pylori do que a terapia tripla convencional de um bloqueador de ácido mais 2 antibióticos diferentes. O cominho preto, aparentemente, apresenta propriedades gastroprotetoras, enfatizando aqui, pessoal, que em geral eu não recomendo os prazóis, mas foi o que foi relatado no estudo, ok? Método 3, brotos de brócolis. Eles contêm níveis extremamente altos de uma substância contendo enxofre chamada sulforafano. O sulforafano é conhecido por seus benefícios antioxidantes e desintoxicantes. Uma pesquisa publicada na Digestive Disease and Sciences constatou que 78% dos indivíduos que consumiram esses brotos, tanto faz 14, 28 ou 56 gramas, duas vezes por dia, durante uma semana, apresentaram ausência de H. pylori em exames no final dos 7 dias e 6 dos indivíduos ainda não apresentavam sinais da bactéria com 35 dias do estudo. Método 4 é o chá verde. O consumo de chá verde pode prevenir a inflamação da mucosa gástrica e é uma substância natural que pode ser usada para prevenir e tratar a gastrite causada pela bactéria. Método 5, o alho, é um anti-inflamatório natural e possui propriedades antibióticas naturais. Consumir alho cozido ou cru pode ajudar a matar a bactéria H. pylori. Um estudo de 2016 descobriu que pessoas portadoras do micróbio, que consumiam 2 dentes de alho de tamanho médio, cerca de 3 gramas durante o almoço e jantar, tiveram uma redução significativa nas bactérias. Método 6, própolis, é uma mistura resinosa coletada pelas abelhas de uma grande variedade de fontes vegetais diferentes, usadas para manter estruturalmente a colmeia. Cientistas descobriram que o própolis contém mais de 300 compostos naturais. Vários estudos descobriram que o extrato de própolis é capaz de inibir o crescimento da bactéria graças ao seu teor alto de compostos fenólicos. Você pode achar isso hoje com facilidade em farmácias e lojas de produtos naturais. Mas qual seria então uma dieta apropriada para o tratamento do H. pylori? Alimentos fermentados, entre eles temos o kefir, natto, miso, tempeh, kimchi, chucrute e kombucha. Os alimentos fermentados são sempre falados nesse canal. Aliás, por isso é muito importante pesquisar dentro do YouTube com as palavras-chave Alain Dutra e os assuntos falados aqui e outros do seu interesse. Você vai encontrar muito material valioso para você e sua família entre os mais de 500 vídeos do canal. Continuando com a dieta do H. pylori. Além dos fermentados, coma peixe selvagem rico em ácidos graxos ômega 3, sementes de linhaça e chia também ricas em ômega 3, mel orgânico cru, especialmente o mel manuka, mas com moderação e usado em conjunto com chá verde. Consuma frutas vermelhas, especificamente framboesa, morango, amora, mirtilo e outras berries. Coma também legumes crucíferos, especialmente o broto de brócolis e o brócolis convencional. Tudo isso orgânico, ok? Reduza ou elimine café, refrigerantes e bebidas gaseificadas, picles convencionais, comidas muito temperadas e grãos processados. Outra medida importante é reduzir o estresse. Pesquise sobre isso no canal. Algumas boas ideias incluem respiração profunda, yoga, tai chi chuan, acupuntura e meditação. Atenção, fique esperto. Esse vídeo não substitui a avaliação de um médico. Se suspeitar de qualquer coisa ou se seus sintomas estiverem acentuados, especialmente vômitos escuros, negros ou fezes com borra de café, procure imediatamente assistência médica. Para quem faz parte do grupo de apoiadores, eu vou disponibilizar mais detalhes de como suplementar para tratar naturalmente o H. pylori.
Para fazer parte, basta seguir o link do Apoia-se que vai estar na descrição. Faça parte e tenha acesso a muito material extra que vale muito mais do que a contribuição mensal que você vai fazer para dar suporte ao meu trabalho no YouTube. Muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo até o fim. Por favor, dê o seu like, isso é muito, muito importante. Assine o canal, ative o sininho e compartilhe esse vídeo nos seus grupos de WhatsApp e Facebook. Vamos espalhar a palavra. Deixe também o seu comentário abaixo e a sua sugestão de novos vídeos. Se você não quer perder mais conteúdo, assine a lista de e-mails, link na descrição. Não esqueça de dar uma conferida no meu novo podcast. Você é fera! Um grande abraço e um beijo no seu coração.